Gente, tudo bem? Hoje eu vou gravar um vídeo do Shotgun. Vamos. Eu vou jogar Minecraft, tá? Minecraft eu gosto muito. Vocês não sabem o quanto que eu gosto de Minecraft, gente. Aí vou mostrar meu mundo para vocês. Eu tô aqui criando uma casa porque é que eu baixei no Minecraft. Tá de longe, não, tô me tá criando um mundo. Já tá pôr do sol, gente. É tipo de noite. Gente, eu queria avisar que eu sou muito grato pro meu canal. Tá? Só pra você poder falar. Vamos para o vídeo, né? De eu jogando. Tô aqui procurando um lugar pra fazer minha casa. Vou botar aqui uma lâmpada pra poder enxergar melhor. Porque, tipo, eu sou assim, não enxergo muito. Porque eu uso óculos, gente. Ah, carinha fofa! Gente, nós vamos esperar amanhecer, tá bom? Porque tem que amanhecer. Eu vou aqui pegar uma cama para mim poder dormir. Poder amanhecer, né? Cama. Pronto. Amanheceu, gente. Tá, então vamos para outro lugar. Pra depois não ter cama. Meu Deus! Gente, eu tô com vida. Se esse creep me matar, eu encerro. Sai, filha de uma mãe. Sai, filha de uma mãe. Minha porta tá só. Vou pegar um negócio aqui. Gente, vai ser um live, tá? Eu vou fazer aqui um vídeo muito curto. Eu falo muito live. Mas não é, até porque eu me enganei de fala. Gente, nós temos essa briga. É porque eu tô falando sobre meu irmão, que meu irmão ele não estuda, só eu estudo. Meu irmão, ele é o Pedro Miguel. Eu não. Inclusive, vocês têm que ir lá no canal da minha prima, Aldislene. Aí vocês vão ver o meu irmão, Pedro Miguel. Ele é muito preguiçoso hoje em dia. Ele não faz mais nada, nem ajuda a minha avó em casa. E aí, gente, vocês estão gostando do que eu tô fazendo? Gente, essa minha casa tá um pouco louca. Ah, terminei minha casa. Fiz uma casa feia, porque não é uma casa, é uma cachoeira. Tá, seus idiotas. Não é uma casa. Cachoeira. Cachoeira, vocês sabem o que é cachoeira. Não é possível que vocês não saibam. Os abestados. Pronto, agora é só eu botar o negócio na minha cachoeira. Eu preciso de minha cachoeira aqui. Gente, esse é o vídeo, disse que o vídeo ia ser curto. E eu tô fazendo mais chuvas aqui no meu quintal. E esse é o vídeo, tá? Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o seu like.